Hoje é dia de receita rápida, prática, feita na air fryer. Coração de frango. Vem comigo aprender! Oi, oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a pessoa que amo coração de frango no churrasquinho. Coisa boa demais, né? Hoje eu vou ensinar pra vocês um temperinho maravilhoso e uma receita super prática pra fazer na air fryer em poucos minutos. Não precisa ficar esperando o churrascão no final de semana. Vamos lá aprender essa gostosura? Os ingredientes são 1/2 kg de coração de frango, 2 cebolas fatiadas, 1 colher de sopa de molho inglês, 1 colher de sopa de azeite de oliva, 3 dentes de alho amassados, 1/2 limão, 1,5 colher de chá de sal e pimenta do reino e orégano a gosto. E ó, você pode colocar também outros temperos, né? Você pode colocar páprica, cominho, enfim. Pode temperar ele aí do jeito que você mais gosta. E se você não tiver um molho inglês, você pode utilizar um molho shoyu no lugar tranquilamente. A primeira coisa, né, você pode dar uma limpadinha nos corações, caso você queira, mas não retire toda a gordura, tá bom, gente? É bom que ele fique com gordura pra gente preparar na air fryer, porque senão ele fica muito seco. Aí você vai acrescentar no coração o molho inglês, o azeite de oliva, os dentes de alho amassados, pode espremer o 1/2 limão e coloca também o sal, a pimenta do reino e o orégano. Agora tem que misturar tudo muito bem, tampa e leva para a geladeira. Gente, coração de frango precisa de um tempo marinando, não tem como, senão ele não vai ficar bom, tá? O mínimo é 1 hora. Eu deixei de um dia para o outro para pegar bastante o sabor. Aí depois desse tempo, você vai pegar as cebolas fatiadas. E ó, gente, dica, as cebolas nessa receitinha aqui pra gente fazer lá na air fryer, ela fica bem macia assim, é você cortar ela mais grossa, não corta muito fina, porque senão ela vai sumir e pode também queimar. Aí você dá uma soltada nas cebolas, vai misturar muito bem, aí aproveita, né? Ela vai pegar também todo o tempero. E agora é só você pré-aquecer a sua air fryer a 200 graus por 5 minutos. Depois desses 5 minutos, você abre, despeja tudo lá dentro e você vai colocar por 10 minutos, mantendo esses 200 graus. Depois de 10 minutos, você abre, dá uma boa misturada lá dentro. Isso é bom, gente, porque se você não faz esse processo, a cebola queima completamente, tá? Ela precisa mudar de lugar e o coraçãozinho também, ele acaba ficando douradinho por todos os lados. Fecha e deixa por mais 10 minutinhos. E aí que tá o truque, né? Eu gosto do coração nesse ponto, né? Que ele fica bem macio e suculento. Se você gosta do coração mais durinho, aí você deixa mais tempo. Isso também pode variar também um pouquinho de equipamento, né? Eu fiz o teste aqui na minha casa com as duas air fryers que eu tenho e as duas foram em apenas 20 minutos, já estava no ponto excelente. Aí se você quiser, você pode deixar um pouquinho mais. Gente, já tá pronto o nosso coração de frango acebolado. Olha que coisa mais linda. Receita fácil e super prática, não é verdade? Aproveita, deixa aquele like aqui embaixo, porque eu tenho certeza que você gostou dessa receita. Se não é inscrito, se inscreva por aqui e ative o sininho de notificações que fica sempre aqui abaixo. Por quê? Ativou ele, você vai receber, né, quando a gente lança os vídeos, que é toda segunda, quarta, sexta e sábado, assim você não perde nada. Enquanto você olha no close essa gostosura, eu já coloquei aqui no meu pratinho para degustar o coração de frango com cebola e também a farofinha de soja que eu fiz semana passada. Se você ainda não viu, vou deixar o link aqui em cima e aqui embaixo para você conferir. Gente, tudo de bom, né? Coraçãozinho com cebola e farofinha, sensacional. Façam essa receita aí na casa de vocês, porque eu tenho certeza que vai ser sucesso. Beijo, beijo e até o próximo vídeo. Até mais!